fechar aqui para vocês agora, atendendo o pedido, tá? Muito obrigado pela presença de vocês, muito obrigado mesmo. Banda Veloz, dia 30, Banda Veloz, dia 30, Tom, é isso? Dia 30, Banda Veloz aqui na Lanterna. Vamos comparecer, vamos fechar, vamos quebrar tudo aí com a gente, beleza? Jones, Tom, Nando, Dinho, muito obrigado para vocês, finalizando aqui com Pearl Jam.